Terra precisava de ajuda e então nós fomos escolhidos para a nova geração. Viemos aprender com os melhores dos melhores. Eles vão nos ensinar muito mais do que ser fortes. Rescue Bots Academy. Hora do resgate, hora do resgate. Faremos de tudo pra salvar o dia. Hora do resgate. Hotshot Pro, Host Magic Squad. Trabalho em equipe é o que nos fortalece. Rescue Bots Academy. Transformers Rescue Bots Academy. Vem comigo, equipe. O local do resgate está a 2 minutos. Então sabemos para onde vamos, mas não sabemos qual é a emergência? Acredito que esse era o plano do Heatwave, garantir que estamos preparados para tudo. E vamos mostrar que estamos, ou vamos estar, quando chegarmos lá. O que tá demorando uma eternidade? Qual é, gente? Escolha uma pista. Sinto muito, Hotshot, mas temos que viajar em formação. E na velocidade permitida. Além de serem as ordens do Heatwave, também é uma ótima ideia. Eu sei, mas ele também quer que a gente pense fora da caixa, não é? Olha, um atalho. Eu vejo vocês lá. Uhul, é isso aí! Onde exatamente é o resgate, hein? Vejo vocês lá. Ainda vou chegar primeiro. Cuidado! Hotshot, cuidado com o... Tarde demais. A simulação fracassou. Eu sei que ainda estamos aprendendo e tudo mais, mas a gente não precisa atropelar uma pessoa no meio do caminho, né, gente? Isso não é justo. Ele apareceu do nada. Ainda bem que era o Tough Luck Chuck e não um humano de verdade. Mas poderia ter sido. Por isso esse exercício é importante. Da próxima vez, pode não ser nosso robô de teste entrando na sua frente. Desculpa te decepcionar, senhor professor Heatwave. Ou, mais especificamente, por ele te decepcionar. Hoje, o Hotshot nos ensinou uma valiosa lição. É mesmo? É isso aí! É! O que não devemos fazer. Em um resgate, nossa maior prioridade é salvar humanos. Então vocês têm que estar prontos para fazer o que for preciso para ajudá-los. É isso que significa ser um Rescue Bot. Isso! Servir, salvar e proteger! Não necessariamente nessa ordem. Atravesse no verde! Nunca antes! Esse Tough Luck Chuck sempre foi azarado. Atravesse no verde! Nunca antes! E pelo que parece, ele sofreu alguns danos. Eu tô bem! Hã? Claro que está, Chuck. Eu acho que ele tem que ser reiniciado. Aguenta firme, parceiro. Hã? Pronto. Usei o cinto. Eu tô bem. Ah, não. O botão de desligar quebrou. Talvez seja preciso trocar algumas peças, que eu vou precisar que o professor Boulder construa para eu poder instalar. Nós não podemos deixá-lo andando sozinho até lá. Alguém vai ter que cuidar dele. Hotshot, obrigado por se oferecer. O quê? Por que eu? Não foi culpa minha se... Bom, na verdade foi, mas... Vejo vocês dois mais tarde. Agora, precisam de mim em Milford. Divirtam-se! Então, o que você quer fazer, Chuck? Não corra com a tesoura na mão! Hã? Aí, Chuck! Espera aí. Aonde pensa que vai? Sempre olhe para os dois lados. Sabia que eu podia estar fazendo coisas mais divertidas, tipo jogando cubo, testando novas tecnologias com Host, e não te olhando. Hã? Chuck, que demais. O que é tão engraçado? O Chuck. Ele é hilário! Eu tô me divertindo tanto com ele, sabia? Mas ele tá só sentado ali. Pois é, não é não? Até sentado ele é engraçado. Você devia passar um tempinho com ele, sabia? Tipo, agora mesmo. Quer dizer, eu acho que eu posso deixar de cuidar dele pra você ficar com ele. Eu não sei não. Eu tava fazendo umas pesquisas de resgate e... Relaxa, deixa isso pra outra hora. Você só tem que garantir que ele não... Chuck! Aonde ele foi? Você deixou ele escapar. Eu? Ele é problema seu, tá? Coitadinho! E se acontecer alguma coisa com ele? E se ele cair num caminhão de lixo? Só que com tubarões dentro e que cospem lava? E tem olhos de laser? Eu...
Acho que isso aí não vai acontecer, não. Não comigo por perto! Vamos lá! Ele deve estar em uma dessas salas. Vamos procurar. Ai! Ele não está aqui. Vem! Pode estar. É impossível que ele tenha conseguido sair do centro de treinamento, não é? Eu acho que sim, mas... Lá em cima! Oi, Hotshot. Perdeu alguma coisa? Chuck! Ai, que bom que eu te encontrei antes dos tubarões. É, na verdade, estão se divertindo tanto passando um tempo juntos que eu vou deixar ele com vocês. Não, valeu. Tô meio ocupado e... Chuck! Capacete é sempre uma boa ideia! Essa não! O Heatwave tá voltando! Ele não vai gostar nem um pouco disso! Chuck! Volta aqui, Chuck! Aqui em cima, parceiro! Eu não quero nem ver. Eu cheguei com as peças, Boulder. Te encontro no laboratório. Rápido, temos que pegar ele. Espera! E dizem que ele é azarado? Eu tô achando que azarado é a gente. Espero que não aconteça nada com ele, onde quer que esteja. Onde quer que esteja? Mas e se ele estiver com os humanos? Humanos que encontrem ele descubram que ele é feito de tecnologia cibertrônica. E percebam que somos alienígenas. E depois o planeta inteiro vai postar teorias na internet sobre a gente e vão nos caçar com garfos gigantes e... É, isso é um horror e tudo mais, mas sabe o que me preocupa de verdade? Que o Heatwave descubra. Temos que descobrir pra onde ele foi. Vejam os controles da ponte. Tá configurado pra Milford. Que ótimo. Agora é certeza que a gente vai ser expulso da Rescue Bots Academy. A gente? Agora estamos todos juntos nessa. Temos que trazer o Chuck de volta. Mas pra isso nós precisamos de um professor... Pessoal, será que a gente não pode só ligar? Sim! Eu vi num programa na TV Humana um policial ligando um carro só com chiclete e um clipe de papel. Então só precisamos de chiclete e um clipe de papel. É uma boa ideia, mas eu acho que um professor é melhor. De jeito nenhum. Senão eu vou ter que contar o que aconteceu pro Heatwave. Mas o Chuck era a responsabilidade sua, cara. Você fez o quê? Mas foi um acidente. Podia ter sido com qualquer um. Qualquer um responsável por ele, que era você. Mas não temos tempo para sermões. Temos que trazer o Chuck de volta. Vamos nos separar. Não façam nada que possa fazer com que os humanos descubram vocês. O Chuck aqui já é ruim o bastante. Espero que ninguém tenha visto ele ainda. Eu também espero. Recrutas, tá na hora do resgate. Desculpa, adoro quando ele diz isso. Não precisam me seguir. Eu cometi um erro, eu posso corrigir. Tá bom, então prove. Vou em perigo. Ele está no estacionamento de um supermercado, 2 quarteirões ao leste. A caminho. Mais devagar. Vai com calma. Achei. Cuidado. Sempre coloque sua máscara de oxigênio antes de ajudar. Os outros! Vamos. Temos que levar o Chuck pra casa antes que mais pessoas apareçam. Resolvido. Partes novas, restaurado e... E desligado, né? Duas opções. Ou ele veio dizer que eu fiz um bom trabalho, ou veio terminar o sermão. Os dois. Você cumpriu a sua missão, recuperando o Chuck. Bom trabalho.
mas você não é exatamente um herói. Eu sei. Eu coloquei um humano em perigo, que é exatamente o oposto do que um Rescue Bot deve fazer. Mas eu salvei um humano também. Isso é uma coisa boa, não é? É. Se não tivesse salvado de você mesmo. O que você fez muito bem. Me desculpa, Heatwave. Na próxima vez que você me mandar fazer alguma coisa, como ir devagar ou cuidar do Chuck, eu vou fazer. Parece que aprendeu alguma coisa no fim das contas. Ah. Olá? Perdi alguma coisa?